contra o vento, sem lenço, sem documento, no sol de quase descendo. Eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves. Agora a gente, por enquanto, tá filmando só o que aparece aqui. Ei, olha lá, eles estão filmando. Aquilo é uma câmera de cinema que está filmando agora o Caetano Veloso, que faz parte do filme. Pois é, está aproveitando para filmar o Caetano, que é o meu galã. Agora eu estou muito contente porque eu convidei o Caetano para fazer filme comigo muito antes do festival. Então, estou feliz porque assim ele não fica pensando que é porque ele está fazendo sucesso. Sim, tá claro. Bom. Eu fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amor.